A novela recomeçou, viu, Coxinha? As cirurgias eletivas. No hospital de cirurgia estão suspensas mais uma vez. Muitos pacientes que estavam com os procedimentos agendados deram viagem perdida. A situação que se repete causa revolta. E você vai saber exatamente o porquê a partir de agora, na tela da vida do Balanço Geral. Com um fixador na perna há cerca de 9 meses, seu Antônio Fernandes recebeu uma ligação do Hospital Cirurgia no último dia 30, que o encheu de esperança. Ele e a esposa Vera Lúcia vieram bem cedo de Estância para fazer a cirurgia de retirada do fixador. E aqui mesmo na recepção, a má notícia. Então, que estava suspensa a cirurgia porque não tinha anestesista, que estão sem receber. E que teria que marcar de novo e só com o médico. A gente voltar para casa sem saber o dia que vai remarcar, aí fica difícil, né? Drama que se repete com a dona Maria Laide, que veio de Feira Nova, também com a cirurgia marcada. Cheguei aqui 7 horas. E é dois que eu caminhei dentro e não resolvi nada. Agora eu vou sair para ir para casa. Qual a informação que a senhora recebeu? Que não estava em greve, não ia ter cirurgia hoje. A direção do Hospital Cirurgia anuncia que estão suspensos os procedimentos cirúrgicos porque os anestesiologistas estão paralisados por falta de pagamento. Isso porque há um débito aqui no hospital de R$ 3,3 milhões do Estado e do município. Nenhuma das duas gestões efetuou o pagamento em agosto, que é referente aos procedimentos realizados no mês de junho. O assessor de comunicação do hospital é quem trouxe a informação. Ele completa as explicações da falta de recursos para os pagamentos com mais um débito que não foi pago pelo município de Aracaju, de R$ 540 mil, referente a novembro do ano passado. Márcio Gomes prefere não gravar entrevista. Enquanto isso, pessoas como a dona Valdice, que está com o marido internado há 9 dias no hospital, André Batista, de 36 anos, à espera de uma cirurgia, ela faz um desabafo sobre o descaso com os pacientes. Como é que vai ser a situação dele? Né? Porque ele é diabético, ele está enfaixado, né? E ali pode agravar, né? Porque ele é diabético. E aí ele não tem solução nenhuma para dar. Aí fica empurrando um para o outro, Vai falar com não sei quem, A gente somos seres humanos, gente, a gente paga, entendeu? Então a gente quer que resolva essa situação, porque como está, não está dando não. Porque meu marido é 24 horas sentindo dor. 6h53, o amigo Alberto Jorge, que é assessor de comunicação da Secretaria Municipal de Saúde de Aracaju, mandou a seguinte nota que eu lerei na íntegra. A Secretaria Municipal de Saúde de Aracaju informa que hoje à tarde, no caso hoje à tarde, ontem à tarde, fez um repasse para o hospital de cirurgia no valor de R$ 2.570.000 referentes ao repasse do governo federal. O valor referente ao repasse do Estado, cerca de R$ 1,5 milhão, será acreditado nesta quarta-feira, hoje. Quanto às duas parcelas de R$ 540.000, cada parcela referente aos meses de novembro e julho, novembro de 2016 e julho de 2017, a Secretaria informa que ainda está se empenhando para quitá-las até o final do mês. Portanto, a Prefeitura reconhece o débito junto ao Hospital de Cirurgia e o que nós torcemos aqui é que, isso seja resolvido. A nossa produção já está entrando em contato também com o Hospital de Cirurgia, porque o importante é que o povo seja atendido, né?